E nós falamos agora sobre a Feira do Livro de Porto Alegre. Logo nos primeiros dias já houve um aumento de 24% nas vendas em comparação com o mesmo período do ano passado. A Dalva Bavaresco está hoje na Praça da Alfândega e traz as informações para a gente ao vivo. Boa noite, Dalva. A que se deve esse aumento significativo na venda de livros? Boa noite, Daniel. Boa noite a todos os telespectadores. Olha, dois motivos contribuíram bastante para o aumento de vendas nesses primeiros três dias da feira. Em primeiro lugar, teve um feriadão de finados, que no ano passado caiu num domingo. Então, muita gente aproveitou a folga e veio passear aqui na feira. O tempo também ajudou. Ao contrário do ano passado, que começou com muita chuva, esse ano praticamente não choveu, ou não choveu tão forte, então não atrapalhou muito a movimentação aqui nos estandes da 61ª Feira do Livro de Porto Alegre. Até o momento foram vendidos 80.300 livros, e a expectativa é ultrapassar os 400 mil exemplares, que é a marca do ano passado. 24% de aumento nas vendas até agora. Esse é o balanço parcial que acabou de sair. O primeiro saiu agora no fim da tarde. E para quem quiser aproveitar a Feira do Livro para ajudar as vítimas das enchentes, pode aproveitar o período do evento também para passear no barco Cisne Branco e ajudar a campanha SOS Ilhas. Assim, com os recursos arrecadados, quem sofre com as enchentes nas ilhas do Guaíba vai poder receber algum auxílio. Veja na reportagem. Navegar pelo Guaíba, ter outro ponto de vista da cidade e ainda conhecer as margens das ilhas do estuário. Pois além do turismo, o tradicional passeio no barco Cisne Branco em Porto Alegre agora promove a solidariedade. Durante a Feira do Livro, no horário das 9 da manhã, o ingresso fica liberado para os passageiros que trouxerem doações para os moradores das ilhas, afetados pelas cheias do Guaíba nos últimos dias. E a gente quis aproveitar uma demanda maior existente neste entorno aqui da Feira do Livro, do Cais Mauá, para poder mobilizar essas pessoas para virem para cá, né? No final de semana já começaram as primeiras doações. A Defesa Civil, parceira da iniciativa, informa que as famílias precisam principalmente de produtos de limpeza, toalhas, cobertores, travesseiros e até eletrodomésticos. Estes três militares estão trabalhando na Biblioteca do Exército Brasileiro na Feira do Livro. No dia de folga hoje, trouxeram doações para fazer o passeio e conhecer Porto Alegre e ainda incentivar a responsabilidade social. O Exército sempre se preocupou com essa parte aí e a gente em particular também acha importante, né? Porque se todo mundo fizer um pouquinho, né? Pô, ajuda muito o pessoal mais carente. E no próximo bloco eu volto com mais informações aqui direto da Feira do Livro de Porto Alegre, da Praça da Alfândega. Voltamos aos estúdios, é com você, Daniel Vasquez. Maravilha, obrigado, Dalva, até daqui a pouquinho. Apoio House On, O Home Store. E a gente volta a conversar com a Dalva Bavaresco, que hoje está na Praça da Alfândega, acompanhando a Feira do Livro de Porto Alegre. Dalva, como é que anda a movimentação por aí nesses primeiros dias da feira? Olha, movimentação bastante intensa, como vocês podem ver aqui pelos corredores, bastante gente circulando, olhando os livros aqui nas bancas em busca de alguns bons títulos, bons preços também. A venda, como a gente falou, aumentou nos três primeiros dias do evento, 24%, e também aumentou um pouco a movimentação, o número de pessoas que passou por aqui, que já chega a 320 mil pessoas, e a expectativa é de que esse número chegue a 1.400.000 pessoas até o final do evento. E entre as pessoas que estão aqui passeando pela Feira do Livro de Porto Alegre, está também o patrono deste ano, o poeta e escritor Dilan Camargo, que agora vem todo dia bater ponto aqui como o patrono da feira. Como é que é trabalhar nessa atividade e com quantas horas por dia você passa por aqui? Realmente é uma... é uma maravilha, é um momento muito importante quando eu entro na feira. Eu me lembro de feiras e feiras que eu sempre fui um assíduo frequentador, e quando eu entro nas primeiras alamedas da feira, eu mudo a minha
a minha sensação, a minha percepção do mundo, porque é um mundo encantado. A gente entra numa outra relação com as pessoas, tenho encontrado amigos que vêm me cumprimentar, vêm me repartir essa alegria de ter me visto como patrono. Então é uma experiência muito grande. Na medida do possível, estou visitando as bancas, conversando com os livreiros, ouvindo isso, tu acaba de dizer que realmente eles estão tendo uma feira melhor este ano, realmente bem melhor em termos de resultados nas vendas do número de livros. Tenho encontrado escritores, amigos, tentado participar de algumas atividades, que são muitas atividades paralelas dentro da Feira do Livro, em vários locais. Hoje eu estive como escritor, simplesmente, não só como patrono, me encontrando com crianças de escolas, que é sempre o melhor momento para quem escreve para as crianças ou escreve para jovens, é se encontrar com os leitores. Pois é, uma das suas bandeiras aqui na Feira do Livro é defender e estimular a leitura entre as crianças. Como é que pode ser feito isso desde cedo? Isso é algo fundamental na formação da leitura. Para mim, o mais importante que existe para as crianças é um mediador de leitura. Sempre foi a família, sempre foram os pais. Pai, a mãe lendo para as crianças em casa, lendo à noite antes de eles dormirem. E agora a escola tem feito esse papel. As professoras, muitas delas encantadas, assim, arrebatadas literalmente pela paixão da leitura, têm feito esse papel. O primeiro ponto é justamente apresentar o livro à criança. As crianças veem o mundo, como todos nós, ninguém perguntou para a gente se queria vir. Os pais, então, têm uma responsabilidade muito grande de apresentar este mundo para as crianças. E, principalmente, apresentar o mundo interior, que é mais complexo, mais rico e mais difícil de lidar. E os livros são este caminho, são esse meio, são esse objeto civilizatório, cultural que é o livro, de apresentar para as crianças o mundo dos contos de fadas, dos contos maravilhosos, da magia, das histórias, do sonho, do medo, do terror. Todo esse mundo interior nosso está contido dentro dessa literatura para as crianças. Então o livro é um caminho extraordinário para a criança descobrir o seu mundo interior, que é o mais rico de todos, é o mais importante, do qual nós não conseguimos sair. A gente pode ir para onde quiser, mas o mundo vai junto com a gente. Então, quem faz esse trabalho de mediação da cultura é fundamental nos dias de hoje. Patrono da Feira do Livro de Porto Alegre 2015, Dilan Camargo, muito obrigada pela sua entrevista aqui no Segunda Edição. E a gente, sucesso também nessa atividade aí no Incentivo à Leitura. A gente falava de como é importante começar desde cedo incentivando esse hábito entre as crianças. E uma das estratégias para isso também pode ser a contação de histórias. É o que você confere na reportagem. Luiz Pimentel é jornalista, escritor e dramaturgo. Autor de mais de 50 livros para público adulto e infantil, também participou do lendário jornal O Pasquim. Hoje, na Feira do Livro Infantil, ele trocou de papel. Foi entrevistado por crianças cheias de curiosidade. Por que o mar ficava verde? Como é que tu consegue escrever tanto tempo? Pimentel participou da atividade Autor no Palco, que coloca escritores em contato direto com os pequenos leitores. A resposta do público infantil é toda baseada no inusitado, é baseado no lúdico. A sensação que o livro provoca na criança é uma sensação quase sempre nova para os autores, porque a gente nunca sabe exatamente que pergunta vai ser feita. Quero ler as outras histórias que ele escreveu. E como é que é você poder conhecer um autor assim, ao vivo? É bem legal, daí porque ali no livro não tinha foto dele, daí a gente vê ele, né, como é que ele é, né? Outro ponto bastante concorrido da Feira do Livro Infantil é o Jardim do Chapeleiro Maluco. O espaço é uma homenagem ao centenário do livro Alice no País das Maravilhas. Atores que são também cantores e contadores de histórias trazem para as crianças o universo de Alice, além de músicas e outras histórias infantis. Filha da barata, ela tem o pé peludo. Ah, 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 oh, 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 ela tem o pé peludo. Elas participam, elas interagem. Eles chegam aqui e pedem livros para nós. Eles gostam dos livros, das histórias que nós contamos, então eles procuram pela feira
E aí isso acaba incentivando a leitura, né? Nossa programação tem como objetivo central a formação de leitores de literatura e de mediadores da leitura. E nós trabalhamos muito com estímulo da família, da leitura em família, tratando de incentivar a família que também faça a sua parte nesse processo. A Feira do Livro Infantil tem atividades a partir das 9 horas da manhã e as bancas abrem às 9h30. O agendamento para as escolas pode ser feito por e-mail. Já a Feira do Livro para o público adulto funciona a partir da 1 da tarde. Bom, quem vem para a Feira do Livro pode aproveitar para participar de uma série de atividades que são gratuitas. Elas incluem palestras, oficinas, sessões de autógrafos tradicionais a partir das 9 da manhã, tem encontro com autores, também apresentações musicais, cinema, teatro e muito mais. Para quem vier hoje à noite aqui na Feira do Livro, logo mais, agora a partir das 8 da noite, tem um concerto de música erudita para a comunidade, com obras baseadas na literatura de Miguel de Cervantes. E nós voltamos ao longo da programação da TVE, o jornalismo da TVE continua diariamente cobrindo aqui a Feira do Livro de Porto Alegre, nos programas Canal Aberto a partir da 1 da tarde e no Segunda Edição, sempre a partir das 7h30, nós trazemos mais informações. Uma boa noite para você e até amanhã. Boa noite, Dalva. Obrigado.